a geração de resíduos de equipamentos elétrico e eletrônicos. Primeiramente, como um equipamento pode se tornar um resíduo? Basicamente, existem quatro fases. Durante o processo de fabricação, o processo de distribuição, o consumo e o pós-venda. No processo de fabricação pode acontecer algum defeito e que vai levar o produto a ser inutilizado. Durante a distribuição, procedimentos como armazenamento incorreto levam a danos no equipamento. Agora, durante o processo de consumo, o material pode se tornar um resíduo tanto por sua vida útil acabar, ou seja, o equipamento não funciona mais, ou pelo próprio desejo do consumidor em trocar o seu equipamento. De pós-venda, gera-se um resíduo quando o equipamento apresenta algum defeito, então o cliente solicita a garantia do equipamento, ou quando ele está insatisfeito com seu produto, retornando ele para o fornecedor. No Brasil, são produzidas cerca de 680 mil toneladas de resíduos eletrônicos por ano. Acredita-se que a geração de resíduos supere esses dados, uma vez que grande parte do material não chega nem mesmo a ser descartado. Segundo uma pesquisa realizada no município de São José dos Campos, cerca de 81% da população joseense possui algum resíduo eletrônico para descarte armazenado em sua residência. De acordo com dados de 2011, cerca de 47% da população de São José dos Campos tinha algum material eletrônico para ser descartado. Os dados de 2017 mostram que 81% da população possui material para ser descartado. Ou seja, em apenas 6 anos, este número dobrou. A pesquisa também aponta que 57% da população não descarta seu resíduo eletrônico. Vocês possuem algum material eletrônico em sua residência, como uma impressora, um monitor, mouse, para ser descartado, que não tem mais utilidade? Sim, tem. A gente tem celular e tem, acho que, brinquedo das crianças também para poder ser descartado. Carregador também, celular. Tem aparelhos eletrônicos, não tem? Sim. Uhum. Observou-se também que alguns aparelhos eletrônicos são trocados com maior frequência, ou seja, gera-se mais resíduos eletrônicos uma vez que o produto possui um pouco tempo de uso pelo consumidor. O celular, por exemplo, costuma ser trocado pelas pessoas a cada 2 anos. Já os computadores costumam ser trocados a cada 5 anos. Na sua opinião de lojista, qual o motivo principal dos clientes trocarem seus aparelhos celulares? Para mim, principalmente, é por status, porque a tecnologia é uma coisa que se renova com muita facilidade. E também as marcas estão sempre renovando, mudando, e as pessoas querem acompanhar isso. Então você pode ter um celular muito bom, mas se lançar um melhor, você vai querer aquele para ter um status de ter aquele celular. Pensa também o que acontece em eventuais acidentes normalmente. E até pessoas que têm celulares que não pegam internet, que não têm rede social e querem se atualizar também nesse momento. Então acho que é mais ou menos por causa disso. De acordo com uma pesquisa realizada em 2014 pelo IDEC, Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, 81% dos entrevistados trocam seu celular sem antes mesmo levá-lo à assistência técnica para verificar se existe alguma possibilidade de conserto do seu aparelho. De acordo com Rafael Vieira, técnico formado em análise de sistemas que atua na área de manutenção de equipamentos em São José dos Campos, os principais motivos para a troca de equipamentos eletrônicos se deve à necessidade de se ajustar ao avanço das tecnologias de software e hardware. Para garantir o bom funcionamento dos softwares, os equipamentos também devem ser atualizados, passando assim uma maior confiabilidade para os usuários. Em relação aos computadores, ele recomenda que se realize a manutenção preventiva. Esta manutenção irá depender da frequência de uso e da intensidade de uso dos equipamentos.
Para execução de trabalhos mais complexos, há necessidade de computadores com maior capacidade de processamento. E quanto maior for essa capacidade, maior será o desgaste do equipamento. Assim, a manutenção deve ser realizada com maior frequência. No geral, recomenda-se que a manutenção seja realizada a cada 6 meses para computadores de alto desempenho, a cada 1 ano para desktops comuns e a cada 1 ano para notebooks. Sempre que carregada, a bateria deve ser desconectada do carregador, pois as baterias funcionam em ciclos, onde cada ciclo corresponde a uma carga completa. Em média, as baterias apresentam de 250 a 380 ciclos. Ou pode-se desconectar a bateria e trabalhar com um computador ligado diretamente na rede elétrica. Assim, você vai estar garantindo a maior durabilidade da sua bateria. Para prolongar a vida útil dos equipamentos eletrônicos no geral, é atentar-se para as instalações elétricas do ambiente onde os equipamentos são utilizados. Deve-se sempre evitar sobrecargas na rede elétrica, ou seja, nunca utilizar vários aparelhos ao mesmo tempo. A redução da geração de resíduos de equipamentos elétricos e eletrônicos depende de uma ação conjunta entre a indústria e o consumidor. Cabe à indústria a produção de equipamentos com maior durabilidade e ao consumidor zelar pelos seus bens. Além disso, deve-se sempre considerar alguns fatores, como por exemplo, a durabilidade dos equipamentos, a existência de uma assistência técnica e sempre deve-se considerar se é realmente necessário realizar a troca do equipamento.